Boa tarde, Jardim 1. Como vai? Tudo bem? Oi, pessoal, tudo bem? Voltei. Hoje é quinta-feira. Nós vamos fazer nossa marcação no calendário. Vai lá, pega o seu calendário para a gente marcar o dia de hoje. Já peguei minha caneta e tô indo lá, ó. Hoje é quinta, segunda, terça, quarta, quinta. Que número é esse? 14. Então a gente vai lá fazer um X no nosso dia 14. Agora vamos lá comigo contar até o número 14? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Muito bem. Quantos dias faltam para chegar no final de semana? Quem sabe me dizer? Vamos lá fazer contagem? Pega o calendário de vocês e eu vou aqui no meu, ó. O final de semana é aqui, ó, sábado e domingo. Nós estamos na quinta, então nós vamos contar quantos dias vai demorar para chegar no sábado. Vamos ver? E chegou. Então só falta um dia para o sábado. Olha que legal! Bom, agora a Paty vai pegar material para a gente fazer a rotina para saber o que que a gente vai fazer hoje. Eu já já mostro para vocês. Então vamos lá. Quinta-feira se escreve também com a letrinha Q. Quinta-feira. E a nossa data de hoje é 14 do mês 5, que é o mês de maio do ano de 2020. Hoje nós teremos 5 momentos, então eu vou numerar aqui a nossa rotina. No momento 1, vamos escrever rotina, que começa com a letrinha R. No número 2, vamos escrever apostila. No número 3, vamos escrever inglês, que começa com a letrinha I. O número 4 será a nossa atividade surpresa do dia. E no número 5, que é o nosso último momento, será uma história. E acabou. Essa foi a nossa rotina de hoje. Rotina colada e agora nós vamos seguir as etapas. Vamos lá? Número 1, rotina. Já foi. Número 2, apostila. Hoje a atividade da apostila é muito legal. Também voltada aos mistérios do céu. Vocês abrirão a apostila na página 20 e vão encontrar esta folha aqui. Vai ter uma coelhinha que está dizendo algo para vocês que eu vou ler. Como os astronautas chegam até a Lua? Uau, que pergunta interessante! Como será? Vocês sabem o meio que ele usa para ir até lá? A Lua fica perto ou fica longe? É fácil chegar até a Lua? É como se a gente fosse à padaria? Porque olha, quando eu vou na padaria, eu posso usar um carro, uma moto, um skate, um patins, uma bicicleta ou ir até a pé. E o astronauta, para ele ir até a Lua, ele pode fazer dessa mesma maneira? Acho que não, né? A Lua fica muito longe. Ela fica lá no espaço, lá no universo. Então, ele tem que usar outro tipo, outro meio de transporte, que é o foguete. A Paty mandou junto com a aula um link
aqui para vocês observarem as decolagens do foguete, que é super interessante. Até em alguns países emitiam nas televisões esse momento da decolagem, que os astronautas iam até o espaço. Porque realmente é um momento curioso, né? Então, a Paty deixou aí para vocês observarem. Quando vocês finalizarem essa observação, vocês farão um desenho aqui desse momento para mim. Pode desenhar o foguete e um cenário, ele chegando à Lua ou ele decolando, tá bom? Usem a criatividade, façam bem caprichoso que eu vou adorar. Quando finalizarem esse momento, nós vamos lá na rotina de novo, que vai ser o número 3, aula de inglês. Hoje é quinta-feira, temos novamente aula com a teacher Duda. Ela encaminhou o link da aula dela e tá aí junto com o meu, tá bom? Depois da aula da Duda, nós vamos fazer uma atividade surpresa. Hoje, a nossa atividade surpresa está relacionada com a história que nós teremos. Mas antes de falar da história, eu vou falar da atividade surpresa. Quem aqui gosta de dobradura? Eu gosto. Eu mandei para vocês uma folhinha com as etapas e ilustrações de uma dobradura de sapo. Nós vamos tentar fazer. E esse sapinho é tão legal que depois de pronto, a gente consegue fazer com que ele pule. Vamos tentar? Eu vou fazer o meu e já compartilho com você a imagem. Olha lá, meu sapinho, como ficou. Eu precisei pintá-lo de verde porque eu fiz uma folha branca, tá bom? E junto com a aula da Paty, eu mandei um link de um vídeo explicando passo a passo dessa dobradura. Acredito que vocês precisarão do apoio de um adulto, tá? Mas é super possível. Se eu conseguir, vocês também conseguem. Olha lá. Funciona, gente. Ele dá saltinhos. Devagar, ele vai pulando. Se você apertar forte, ele faz até um mortal. Olha lá. Olha que legal. Vamos tentar fazer também? Então, vamos lá. Façam, se arrisquem, brinquem bastante com o sapinho de vocês. Tá bom? Depois que vocês finalizarem, então, essa dobradura de sapinho e brincarem com ela, vocês vão ter um último momento, que é a história. Eu tinha dito que a história tem a ver com essa atividade surpresa. Sabe por quê? A história de hoje é a história do Príncipe Sapo. É um podcast, é uma história de escuta. Vocês só vão ouvir, não tem ilustração. E é até legal porque desta forma vocês exercitam a escuta de vocês. Tá bom? Então, foi esse nosso dia, foi essa nossa aula. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande. Até amanhã. Tchau, tchau.